A gente fala de obras, porque a reforma do Centro de Referência da Assistência Social, Ruth Figueiras, foi entregue na última sexta-feira pela Prefeitura. A solenidade fez parte aí das comemorações em alusão ao aniversário da cidade. O CRAS Ruth Máximo Figueiras passou por reforma e agora está mais amplo, com salas equipadas e área de convívio para atender a população do Jardim Guanabara e região. O prédio foi reinaugurado ainda durante as festividades dos 109 anos de Três Lagoas. O prefeito Ângelo Guerreiro falou da importância desse investimento, não só para os servidores que trabalham no local, mas como para a população. Dizer que é uma alegria, né? Alegria não para mim, mas para todos os Três Lagoenses, principalmente as pessoas beneficiárias do CRAS, né, que constantemente, mensalmente, precisa, né, assim, assistência social vem trabalhando ativamente. Temos feito grandes investimentos na assistência social. Nós eu sempre tenho dito, as obras não é só em pavimento e nem a alvenaria. Nós temos diversas obras, principalmente a obra maior, quando ela é referente, quando ela é de cuidar de pessoas, né? E aqui o CRAS é uma dessas obras, não somente estrutural, mas um espaço amplo para nós podermos assim realmente darmos mais conforto, mais dignidade, não somente às pessoas que aqui vêm, mas também aos nossos colaboradores, aos servidores públicos municipal, para poder atender melhor possível a população. O Centro de Referência aguardou 10 anos para ser reformado e ampliado. Ele é responsável por atender 22 bairros aqui da região do Jardim Guanabara. O Centro de Referência e Assistência Social é uma unidade responsável pela oferta de serviços de proteção básica do Sistema Único de Assistência Social nas áreas de vulnerabilidade e risco social. O CRAS Ruth Máximo Figueiras vai atender 22 bairros da região, como explica a secretária de Assistência Social, Daiana Carolina. Bom, o Centro de Referência de Assistência Social, ele atende a criança, o adolescente, a família, o jovem, o idoso, né? Oferta benefícios socioassistenciais, faz reuniões socioeducativas, Cade Único, Bolsa Família, né? O CRAS, ele é a porta de entrada da família na assistência social. A reforma e ampliação realmente foi celebrado com muita alegria. Ao som da banda marcial Cristo Redentor, a cerimônia de entrega contou com a participação em peso do secretariado e autoridades. O prédio passou por uma boa reforma, inclusive recebeu novos equipamentos, salas mais arejadas, tudo novinho, para atender a população da região, como explica a secretária Daiane Carolina. A importância para nós é dar acesso à população ao serviço da assistência social, né? Quanto mais próximo para a família, mais fácil e mais rápido é o atendimento, né? E a importância dessa ampliação, dessa reforma e ampliação, primeiro, qualidade de trabalho ao servidor. E aí um servidor que tem um espaço onde ele possa trabalhar, onde ele tem uma qualidade, ele consegue também dar um melhor atendimento aos usuários, né? Que chega, que tem um lugar para ser atendido, para fazer as suas atividades, as reuniões, tudo. Então, assim, isso é um sonho para nós, desde a época que inaugurou lá em 2010. Alegria por parte dos servidores que atuam diretamente com a população, como pontua a coordenadora do CRAS, Ruth Máximo Figueiras. A necessidade de termos esse espaço para acolhermos os nossos usuários do nosso território. É um grande momento, esse local aqui ficou incrível. É um espaço que a gente vinha sonhando há 10 anos, né? 14 anos. Então, assim, é para a população. Esse espaço aqui é para o nosso usuário, para acolhê-los. E é isso. Muito, muito feliz.